reunião de elaboração das regras do evento, foi acertado com as assessorias dos candidatos que, se Jair Bolsonaro não pudesse comparecer por razões de saúde, o debate não seria substituído por entrevistas. No e-mail enviado à Globo, a campanha de Bolsonaro explica que pacientes que têm a bolsa de colostomia fixada ao lado direito do abdômen, como no caso do candidato, não têm qualquer controle intestinal e, com isso, o preenchimento total pode ocorrer de forma rápida e inesperada, podendo levar ao rompimento da bolsa. No e-mail foi anexado um vídeo em que o doutor Antônio Macedo examina Bolsonaro e apresenta essas explicações. Sem o debate, a Globo vai exibir no Globo Repórter uma edição especial em novo formato das reportagens que mostraram que o país que os brasileiros querem para o futuro, em muitos casos, já existe em alguns lugares por iniciativas de bons cidadãos.